E aí, pessoal, beleza? De volta, vídeo 2, hein? Do... Pode falar. É. E aí, pessoal, beleza? Tamo de volta, hein? O vídeo 2 do Vale Compra da Nice Quest, hein? Foi 2 Vale Compra de 100 reais, hein? A gente fez a compra no... Retro Games é na Red Games. Compra, vende, conserta, jogos e muito mais. Links na descrição do vídeo. Livraria Cultura, né? Dessa vez eu vou tirar a nota aqui, tá? Beleza, gente? Ó, a nota veio aqui na... lá de fora, né? Que é a norma agora, né? Aqui, ó. Livraria Cultura. Tá? Então, pessoal, vou deixar aqui na tela o... os vale compra que eu peguei na Nice Quest da Livraria Cultura. E também vamos deixar passando o trailer aqui do jogo, beleza? Qual jogo que é esse? Ghost Recon PS4, hein? Lá. Aqui tá o, a nota fiscal, né? E o valor dos dois jogos deu R$139,80, mas por causa do aplicativo que eu peguei o vale compra, foi totalmente free, beleza? Aqui foi o do Metal Gear Survival e do Ghost Recon do PS4 também, hein? Beleza? Vou mostrar só um vídeo pra vocês, né? Deixa eu terminar aqui. Deixa eu olhar pra dar foco. Foco. Tá entendendo? Livraria Cultura. Tá? Tá notinho, não dá pra mostrar porque senão vai dar. Perder o foco, né? Vamos lá, abrir esse jogo aqui. É bacana, meu brother. Guerra é guerra. Ainda mais são jogos gratuitos, hein? Tirar aqui a caixa. O barulho, hein? Ó. Os dois vêm no plastiquinho. Ó, oh, meu brother. Vou abrir ele aqui, vamos lá. Cheiro de novo. Opa. We're Watchers. Seeing everything. Never being seen. Leaving no trace. We're scholars. Totalmente free. Dois jogos de uma vez, hein? So we can hit them where it hurts. Meu brother. Ó. Opa, aí. Ghost Recon. Splinter Cell. É quem é o editor? Tom Clancy. O cara é bom nas histórias, hein? E o lado de dentro. Desse só veio só o jogo, né? Não veio nenhuma instrução, nem nada, nem nenhum download extra do jogo. Mas tá valendo, hein? Aqui está o Ghost Recon e o. We are ghosts. Metal Gear, os dois jogos totalmente free através do aplicativo Nice Quest, hein? Beleza? É isso aí, pessoal. Se você gostou do vídeo aí, do presente que eu ganhei totalmente free, dá joinha, compartilha, se inscreva no canal, hein? É nóis, Alan. Fui. Guerra é guerra, meu brother.